Frederico. Oi. Ai, Frederico. Você tá bem tranquilo aqui. Olha lá na área, sua família. Falando não tem nada a ver com isso. Por isso que eu não me misturo com eles. Eles gritam muito, fazem muito barulho. Eu não gosto. Eu gosto de silêncio, de comer separadinho. Olha lá embaixo o calço. Ô Frederico, coitado. Não fala assim dele, de Frederico. Coisa feia. E aí?